Olá, olá, mas que alegria tão grande voltar à sua companhia. E hoje a mensagem do dia diz-lhe que você está pronta para escolher o que é melhor para si. Hoje vai-lhe acontecer uma coisa muito, mas muito boa. Acredite em si, acredite na sua intuição e vá em frente. E estamos de volta à sua companhia para lhe transmitir boas energias em mais um dia. Olha, vamos fazer do dia de hoje o melhor que já vivemos até aqui. O que é que lhe parece? Muito bem. E hoje sabe uma coisa, vamos ter mais consultas, por isso você tem mais hipóteses de falar comigo. Está à espera do quê? Tem que ligar para mim, eu estou à espera. E tenho uma surpresa muito especial para si. Hoje, quem tiver uma consulta comigo aqui no programa, vai receber também um tratamento de limpeza energético, que vai ser feito assim fora do programa, mais tarde, e é à distância, claro que sim. Então, já sabe, você telefona para mim, isto com a ajuda do Reiki, com a ajuda da cristaloterapia, vou ajudar as suas energias a sentirem-se muito, muito mais fluídas, você vai se sentir muito, muito melhor. Portanto, inscreva-se para ter uma consulta comigo aqui no programa e receber este tratamento de limpeza energética. Para isso, você só tem é que ligar agora mesmo para a sua amiga Maria Helena. Vamos lá, mais 351 seguido 21 167 167. Vamos à nossa primeira consulta. Vamos lá. Olá, olá! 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 Estou a falar com quem? É com a Teresa. Teresa, muito bem, Teresa. Que idade tem? 30. 30. E o signo? Sou virgem. Virgem, muito bem. É um signo de terra, de pessoas que querem as coisas muito organizadas. Normalmente é assim. E agora diga uma coisa, Teresa. O que é que quer da sua amiga Maria Helena? Olha, minha querida, é assim. Eu não me dou muito bem com a minha sogra. Sinto a energia dela muito pesada e desconfio que ela me quer afastar do meu namorado. Por isso precisava de uma orientação sua. Ah, e já está há quanto tempo com o namorado? Estou há 2 anos. Há 2 anos. E sente que a mãe dele não gosta de si, é isso? Não, não. Vamos então ver. Às vezes acontece isso. Há pessoas que... Há sogras boas e também há sogras que se metem muito e complicam a vida das noras. Isso é pura verdade, há de tudo. Há de tudo. Vamos ver. Vamos ver aqui. Pronto, você está aqui uma carta de derrota, portanto, no seu futuro de copas, de derrota, que assim também crueldade, uma é de espadas, é o 9 de espadas. Temos aqui também o 10 de espadas, dor, depressão, escuridão. Isto para o seu lado não está nada bom, minha querida. Vamos ver então. É assim. Se bem que isto não está nada bom, portanto, temos aqui a lua, temos aqui crueldade, temos aqui desapontamento no amor, temos aqui desgosto, portanto, as cartas não são muito... retratam a sua situação, efetivamente, mas nós temos aqui uma luz ao fundo do túnel. Temos aqui uma luz ao fundo do túnel, porquê? Porque eu tenho aqui assim uma estrelinha, tenho aqui uma conclusão feliz, tenho aqui o homem, tenho aqui a habilidade. Portanto, você tem habilidade para superar esta situação, está bem, minha querida? Portanto, seja compreensível, seja amiga do seu marido e não ligo muito àquilo que a sua sogra faz ou que diz, porque há situações difíceis. Portanto, o que vai acontecer é que você vai superar esta situação. E o que eu aconselho, sinceramente, nestas situações, é que você faça um tratamento, uma limpeza energética à sua casa e a si própria. Portanto, faça uma limpeza energética, você vai se sentir muito melhor. E nem a propósito, porque eu hoje estou a oferecer mesmo isso, estou a oferecer uma limpeza energética a quem ligue para cá. Portanto, nós podemos ajudá-la através do telefone, fazemos através de cristaloterapia, portanto, você vai se sentir muito, mas muito melhor. Está bem, minha querida? Muito obrigada. Está bom? Pela sua generosidade. Obrigada, minha querida. Um beijinho muito grande. Vai ver que tudo se resolve. Um beijinho muito grande. E agora, que eu já assinei esta senhora como é que ela vai dar a volta à situação, porque realmente há situações destas, nós sabemos. Vamos agora às previsões para hoje. Vamos lá. Começamos com o Virgem, que está com o Valete de Espadas e que lhe diz para ser prudente com os novos projetos. O número da sorte é o 2. Já Gêmeos, com o Valete de Copas, diz para ouvir o seu coração. Você vai encontrar as respostas que procura. E o número da sorte é o 47. Quanto a Peixe, está com a Lua, que alerta contra falsas ilusões,
ponha as ideias no lugar. O número da sorte é o 18. E agora vou falar especialmente para os nativos de um signo que é regido pelo Sol, que são pessoas muito expansivas e bem dispostas. Vê-se logo que são do signo de Leão, que está com 4 de espadas, diz-lhe que é um período muito favorável, guarde bem aquilo que tem, porque vai correr a sua vida assim, sobre rodas, vai correr muito bem. O número da sorte é o 9. Já Aquário, 6 de ouros, que o aconselha a ser mais generoso. Vamos lá, partilha algumas coisas, aquelas coisas que você acha que os outros precisam. E o número da sorte é o 6. Já Sagitário, está com a Temperança, diz para cultivar a harmonia, dedique mais tempo a gostar de si. Está bem? O número da sorte é o 14. E agora, quer ir a mais uma consulta? Quer? Eu também. Vamos lá. Olá, olá. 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 Olá, estou a falar com quem? Joana. Joana, sim senhora Joana, que idade tem? 18 anos. 18 anos, uma menina. E o seu signo? Escorpião. Escorpião é um signo de água, de pessoas muito obsessivas. Quero aquilo, mas eu quero aquilo, eu tenho que ter aquilo. Você é assim? Sim. Quero agora. Quanto tempo leva? Vai custar muito, vai dar-me tempo. Meu anjo lindo, o que é que quer da amiga Maria Helena? Diga-me lá. Eu quero saber se vou conseguir passar nos exames do 12º ano. Muito bem, então vá. Mas tens alguma disciplina em que tenhas mais dificuldade? Algumas. Gestão finança, principalmente. É? Então vamos. O professor não deu a matéria toda e... Ai, lá estão a pôr a culpa de um professor. Ai. Sim, ele fala mais da vida dele do que das aulas. Ai, é? Oh, meu Deus. Então tens que estudar mais. Exatamente. Tens que procurar mais apontamentos, sei lá, tens que te esforçar mais. Não é? Quando é assim, temos que compensar. Vamos ver se vais passar. Vamos lá ver. Então, vamos lá ver se vais passar. Nós temos aqui dificuldade. Temos aqui uma rapariga cheia de energia, temos a força, mas temos aqui o dependurado, portanto, tem uma certa dificuldade. Tem aqui um desgostozinho, tem aqui umas ideias também que andam assim um bocadinho assim a voar, que é natural na tua idade. Se não estiveres agora a voar com as ideias, vais voar quando, minha querida? Voa muito. Temos aqui, então, aqui assim também copas, que é sentimentos. Minha querida, se tu não estudares bastante, se não te aplicares, vais ter um desgosto. Portanto, o que acontece é o seguinte. Isto é as cartas, portanto, estas cartas. Mas aqui eu tenho uma estrelinha no céu, tenho aqui uma rainha de espadas que me dizem que tu és capaz de dar a volta à situação. Estuda, dedica-te, vai com fé. Olha, leva um cristalzinho. Por acaso eu tenho aqui um verde, que eu agora pus acima da secretária, mas podes levar um cristal, por exemplo, quartzo contigo, que é do amor, da energia, da compreensão, que te vai ajudar muito, está bem, minha querida? Ou então uma selenita. Eu vou passar ou não? Vais passar. Já te disse, tens que estudar para passar, se estudar muito. Sim, sim. Se estudares sim. Muito, claro que vais passar. Mas eu estou-te a dizer para tu ires segura, levas um cristalzinho contigo. Se acreditas, leva, porque os cristais têm uma energia muito, mas muito forte. Um beijinho muito grande. Leva uma selenite, que é melhor. Já que estás assim segura, uma selenite, que é o melhor que há para isto. Portanto, é isso que vais fazer. Está bem, minha querida? E assim tá vais bem. Passar. Vais serena, vais passar. Está bom? Tá bom. Olha, sabes o que é que eu te vou oferecer? Vou-te oferecer um tratamento de limpeza energética que até te vai deixar mais preparada para o exame, porque é sempre bom fazer estes tratamentos, quem acredita, é fazer estas terapias alternativas que mal não fazem. E bem, a mim fazem muito, porque eu quando preciso faço também. Podem crer que é pura verdade, eu faço estas terapias também lá no centro, com as minhas assistentes, é pura verdade. Dá um beijinho muito grande e boa sorte. Obrigada. E depois liga-me a dizer que passaste. Tá bem, beijinho, beijinho. Beijinho. E voltamos às previsões para hoje. Vamos lá. Vamos saber como está Escorpião. Hoje tem a Justiça, que lhe diz que a justiça será feita. Portanto, tenha fé. O número da sorte é o 8. Já a Touro está com 5 de paus, diz para prestar atenção às suas tarefas. Faça tudo com empenho, não é assim tralará, tralará. Não, senhor, é com muita atenção. E o número da sorte é o 27. Caranguejo, 5 de copas, que alerta para uma possível derrota. Evite fazer, por exemplo, investimentos. Fique quietinho. Às vezes nós ganhamos mais, ficamos quietinhos e não fizemos nada. E hoje é esse o caso. E o número da sorte é o 41. E agora vou falar especialmente para um signo que hoje precisa de fazer um esforço maior. Que signo será esse?
Balança está com 2 de ouros, que indica alguma dificuldade em lidar com desafios. Portanto, calma que as coisas resolvem-se. O número da sorte é o 12. Já Capricórnio, 7 de ouros, que lhe diz para adotar uma postura mais positiva perante a vida, que assim tudo vai correr muito melhor, acredita em mim. E o número da sorte é o 7. Carneiro está com 3 de paus, que o aconselha a tomar a iniciativa na vida amorosa. Vamos lá, coragem, o que é isso? Vamos lá, para a frente. O número da sorte é o 25. E por hoje o nosso programa está mesmo a chegar ao fim. Mas pode sempre, mas sempre, contar com a nossa ajuda. Basta ligar para este número que nós estamos aqui para ouvir. Vamos lá. Mais 351, seguido de 21-167-167. E amanhã estamos de volta para mais um programa e vamos ter mais consultas, portanto não pode perder, tem que se inscrever. E hoje, encontre o seu ponto de equilíbrio, renova as energias em sua casa, faça uma limpeza geral, crie espaços novos e esteja aberto para que entrem surpresas muito boas na sua vida. Faça isso e depois conte-me.